Gibbs, sobre el top 10 Big Apple esta semana. 12 pulgadas del grupo Into Me, Keep It On Up. If you want to, baby, yes, it's up to you, huh? Big Apple son, la gente de Transamerica, este Friday Night, trazando un son funkísimo del grupo Cool Any Gang. This is Celebration. Yowza, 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 yowza. Thank you.
45 rotações com o novo single de Donna Summer na conexão direto do Big Apple Show. Now it's time for our commercial break, ladies and gentlemen. We'll be back direto de Nova York in just a second. Stick around. O sucesso é ter muitos amigos. É saber ficar sozinho. É não parar ou saber parar. O sucesso é gostar do que a gente faz. Fazer o que a gente gosta. O sucesso é ser livre. Livre. Hollywood vai com você ao sucesso. Qualidade Souza Cruz. A Rádio Universal de Santa Catarina FM Mistério está apresentando The Big Apple Show, o evento de Hollywood. Inaugura em novembro a maior pista de patinação do sul do Brasil. Roller Center, na Avenida Mauro Ramos. Vá ver e participar. Neons coloridos, música e descontração. E no Roller Center você pode também alugar seus patins. Assuma o comando e role. O show é seu. Roller Center, a partir de novembro. Universal, 11:16. Hollywood está apresentando o sucesso The Big Apple Show. Estamos de volta pela rede de Transamérica, conexão direto Brasil e Estados Unidos, trazendo o novo single de Mr. Cliff Richards. Stars in my eyes. You and I.
noite, eu mostrar aí na Brigadeiro Faria Lima em São Paulo, da área do Shopping Center do Guatemi. Pessoal que sintoniza o nosso programa toda semana, continue sintonizado. Jack W. Wall. Está o nome de Jackson. Trazendo a exclusiva 12 polegadas de Daybreak. Everybody get it off. I like the idea. Get up off your feet and on the floor, yeah. Panic bumps down and feel the whole night.
coração. Em primeira mão, pra você que sintoniza a nossa conexão Every Friday Night, 2 polegadas de Daybreak. When I first saw him standing there, I'd only speak but did not care. Something inside whispered to me, you better move in fast for you. And then he smiled and turned away. That told me all he could not say. That's when I knew he wanted me to, but I had to do some breaking through. No show da Grande Maçã. Primeira colocada em Nova York, 12 polegadas de Geraldine Hunt. Can't beat the feeling. Can you do it?
Mr. and Mrs. Geraldine Hine. Can't fake the feeling. Now it's time for our commercial break. We'll be back in just a moment. A Rádio Universal de Santa Catarina FM Stereo está apresentando The Big Apple Show, oferecimento de Hollywood. Todas as sextas e sábados você tem um lugar certo para curtir à noite. Fever Center. A partir de 23 horas você entra num mundo diferente. Música, luzes, muito papo alegre e descontraído. Na Fever você curte os últimos lançamentos em discos, muito desfile e muito show. Fever Center. Tenente Silveira 151. Nos altos do Pubs Bar, ali na Felipe Schmidt 110, você encontra um ambiente digno de você. Boate Chandon. Atendimento personalizado, música para dançar e sonhar. Boate Chandon, um lugar simpático e acolhedor. Chandon, um brinde aos bons momentos. Universal, 27 para meia-noite. Hollywood está apresentando o sucesso The Big Apple Show. Trazendo um dos nomes cheios de Nova York esta semana, o doce palhaço de Ventures. Right,